Atenção, foi dada a partida para o décimo páreo, partida boa. Edith Piaf toma a ponta, Avalia Rabiot lá para fora, Cabafeu. Cabafeu avança para fora, tomou a terceira, mas aberta, Hiperponte correndo em quarto, Abundância corre em quinto, Brin em sexto, lá para fora vai aparecendo Hannah de Hill em sétimo. Vão terminar na reta oposta e passam a correr a grande curva, junto a Serquintana, Edith Piaf. É a ponteira onde luz de vantagem, Avalia Rabiot corre em segundo, Cabafeu em terceiro, Abundância corre em quarto, Hiperponte em quinto, Brin em sexto, Hannah de Hill em sétimo, oitavo corre Big Kick, nono Seristeira, décimo Reynosa, pisaram os 700 na ponta, Edith Piaf, 2 e 3, contorna a curva de chegada, entram pela reta final, Edith Piaf é a ponteira, Avalia Rabiot corre em segundo, Cabafeu em terceiro, Abundância aberta, corre em quarto, avançando para fora, pisaram os 400 do vencedor na ponta, Edith Piaf com dois cobre de vantagem, cá por fora vai avançando, Abundância na luta pela segunda e avança sobre a ponteira juntamente com Cabafeu, Edith Piaf é a ponteira, Cabafeu por fora tomou o segundo com Abundância aberta, avançando com Boação, tomando a terceira, pisaram os 200 do vencedor na ponta, Edith Piaf, Cabafeu em curta por fora, Edith Piaf um corpo inteiro, Cabafeu em grana por fora, vai lutar pela primeira, Edith Piaf um corpo de luz de vantagem, Cabafeu em segundo, Abundância em terceiro, cruza a faixa final, Edith Piaf, Cabafeu, Abundância, Brin, Big Kika, Reynosa, René de Rio, Seresteira, Hiperpoint, o resultado do décimo páreo que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea, anunciamos a vitória para um, Edith Piaf.